Já trabalhou no Brasileirinhas também, né? Eu sou apresentadora atual. Eu tenho um mês e meio. O Titio tá lá ainda, José? Não, eu tô ah. no lugar do Kid. Porque o Kid foi dispensado... Eu não sei se foi início desse ano ou se foi ano passado. Aí eu não lembro, porque passa tão rápido. Aí o dono da Brasileirinhas falou que queria que eu entrasse. Quem que é, é o dono? É o, o Cleiton. O diretor lá, o José Gaspar, tá lá ainda? Não, ele já saiu, já. É tio do Paulo? O tio, velho. O diretor é o Juliano. O Juliano, agora? É, é o, hum. é o Gil. É o Ninja. De tio, de tio, pô, José. Você, Você já, já gravou com o Kid, já? O Kidzinho? É, a cena, não é gravou? cena com o Kid. Eu fazia a interação da apresentação. Porque, como apresentadora, eu faço 40 minutos ao vivo, no reality, na Casa das Brasileirinhas. Aí, as meninas que... Ah, que está entrando e que está saindo, eu tenho que falar da semana da menina que ficou sete dias no reality ao vivo, 24 horas filmada, e eu falo da menina que está entrando. E no final, é, sempre tem uma interação ali, homenagem e tal, era o que o Kid fazia. Aí quando eu tive relação com o Kid, é, mas é opcional, a menina não é obrigada a fazer interação, e nem quando tinha o um Kid e nem eu sendo apresentadora. Aí, quando eu fiz as interações com ele, a gente sempre fazia anal, Que eu falava assim, eu não quero fazer vaginal, não adianta. Então, a gente sempre fazia anal. E eu fazia de boa, mesmo que ele seja bem grande, bem grande, assim, é, eu fazia de boa. Aí, aí foram interações, porque a época dele como ator, eu não peguei essa época, 2016, e ele já não estava mais atuando, ele já estava já apresentando. Ah, eu não acho que ele entrou em 2015 na Brasileirinhas, então ele já não era mais ator, só apresentador e com a interação no final da Brasileirinhas e o Carnaval da Brasileirinhas também. Que o Carnaval ele também é, atuava ali como ator e aí tinha tem aquela tipo swing, né? É o ator apresentador tipo dois atores, o apresentador do, da casa e as atrizes e mais os convidados que usam máscaras. Aí a gente faz o Carnaval. Precisa. Sem a época da pandemia.